com muito prazer que hoje iniciamos mais uma temporada do Espaço Arquitetura. Meu nome é Roberta Cassofi, sou arquiteta e hoje quero falar um pouquinho com vocês sobre espelhos. Embora o tema espelhos pareça ser muito usual, eu gostaria de trazer para vocês aqui vários usos que o espelho tem, a versatilidade desse material e as novidades no mercado, que são muito acessíveis. Para mim, um espelho não tem a função somente de amplitude. Eu acho que o espelho ele já tem um brilho. Então, o seu uso vem para dar esse brilho e sofisticação aos espaços. Eu gostaria de mostrar para vocês uma solução que eu dei para alguns projetos onde algumas portas estão dentro de ambientes e que a gente não quer que essas portas apareçam. Por exemplo, uma sala comercial onde a porta do banheiro, do lavabo, ela ficava dentro da área da recepção. Então foi criado um painel de espelhos nessa parede e essa porta do lavabo foi escondida com uma outra porta na frente dela de correr. Dessa forma, o ambiente fica muito mais elegante e harmônico. Uma outra solução super inteligente para o uso do espelho são as Mirror TVs. E o que é isso? São painéis de espelho onde a TV fica atrás desse espelho. E ela só é visualizada quando essa televisão é ligada. Eu utilizo muito quando eu não quero que essa televisão apareça, principalmente quando a gente não tem espaço, por exemplo, para pôr uma televisão no quarto. Então eu faço uso de uma porta do armário para pôr espelho nessa porta e esconder a TV nessa porta. Dessa maneira, a TV fica de frente para a cama. Eu utilizei essa técnica do Mirror TV numa adega, onde eu tenho uma bancada e um espelho maravilhoso em cima dessa bancada. Dessa forma, temos um ambiente muito mais bonito, muito mais elegante e com uma tecnologia diferente. Uma outra maneira de utilizar os espelhos e que eu gosto muito são em mesas de centro, por exemplo, nos livings. Eu fiz uma mesa de uma sala de jantar com 2 metros de diâmetro, toda espelhada. Eu gosto de utilizá-los também em gabinetes de banheiro. Como geralmente embaixo da bancada do lavabo a gente não utiliza gabinete, eu desço com esse espelho até em cima do rodapé. Sabe os painéis que fazemos para esconder a fiação das televisões que vão na parede? Então, podemos utilizar também espelho nesses painéis. Essas são algumas ideias que eu trouxe para vocês. Mas existem muito mais formas de utilização do espelho. E a semana que vem eu volto com um novo tema para você que me acompanha. Até lá!